Então, galerinha, vamos lá, que agora eu tô indo lá, galera. Que outro dia eu deixei meu carro aqui nessa garagem aqui, beleza? E eu vou estar mostrando pra vocês o caminhão que eu comprei, beleza? Tá comprando um caminhão aí meio fraquinho, viu, galera? Eu vou estar indo ali na garagem ali que eu deixei, estou instalando ali uns negócios ali. Vamos estar indo ali buscar nosso bruto ali, beleza? Já conversei com os homens ali. Peguei um táxi até aqui, porque eu deixei meu carro na garagem guardado. Na garagem que eu comprei aí, que eu fiz a sociedade com o banco, né? Peguei um empréstimo aí, né? Vou estar mostrando pra vocês o bruto ali. Deixa eu estar chegando aqui já. Bem top, galera. Com o tempo aí, galera, vou estar modificando aí o caminhãozinho, beleza? Mas no momento aí vai ser isso aí mesmo. Olha aí, galera, que show, ó. Uma F4000 aí, show de bola. Vou estar qualificando ela, depois estar botando os pneus novos nela aí, né? Os pneus novos nela aí, beleza? Tô mostrando pra vocês aqui a frente dela, ó. Show, hein? Show de bola. Tem que pedir pra eles botar o tanque ali que eu esqueci de botar. Mandar botar. Show de bola, hein, galera. Pode ver, tá aí minha F4000, beleza? Vou estar entrando nela aqui, galera. Tá ligando bruto aqui. Dá pra nós não bater o bruto aí, senão já dá PT, né? Acabei de comprar o bruto aqui. Eu vou estar na oficina aqui, galera, comprando o tanque aqui, que o tanque eu preciso, beleza? Aí. Não tá comprando tanque aí porque o tanque eu preciso. Eu não ia. Não vou botar nada nele, vou só botar o tanque mesmo que preciso. Tá um tanque aí bem normalzinho, né? Comprei ela aí, galerinha, com quatro. Ele tá saindo aqui. Aí, galerinha, como que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó, top. Show de bola aí, né? 4000, galera. Ó. Show, né? Vou começar com ela, viu, galera? Porque, né, a gente começa pequeno, né? Beleza? Dá uns lag, tá louco. Tá entrando nela aqui de novo. Tá entrando nela aí de novo. E vamos tá marcando o GPS aqui, galera. Vou marcar aqui minha garagem. Minha garagem, acho que é não, não é Novo Hamburgo. Minha garagem é aqui mesmo, aqui ó.
fazer uma voltão aí. É, não gosto de fazer vídeo assim, é complicado. Mas fazer o quê? Vambora. Olha que top, galera. Tô mostrando bruto pra vocês aí por dentro, beleza? Ó. Tá aí originalzinho ainda. Mas depois que nós pegar um dinheiro, nós vamos estar modificando o bicho aí, beleza? Dá uma buzinada pros caras aí. Se não tá vendo ninguém, né? Ô tio, meu pai do céu, não comprei o caminhão, já tô perdendo já. Tem que entrar aqui. Eu tava indo de errado já, galera. De Canoas aqui é pesado, galera. Não vai precisar fazer aquele voltão não, galera. Thank you.
Então é isso aí, galerinha. Tá aí nossa F4000. Eu esqueci de apagar a luz, depois eu vou apagar. Beleza? E tá aí mais um capítulozinho da nossa série aí, ó. Beleza? Show de bola aí, galera. Nosso truque que nós compramos aí, ó. Vou mostrar de longe pra vocês verem aí, ó. Top aí, ó. Show, hein? Show de bola. Pneuzinho não tão muito, né? Depois eu vou estar botando os pneus novos nela aí. Vamos estar botando umas cargas. Acho que primeiro eu vou botar, galera. Vou mostrar pra vocês depois. Vou botar a carroceria nela, beleza? É isso aí, galerinha. Eu vou estar terminando o vídeo por aqui, beleza? E daí quando. Depois quando nós estiver fazendo aí o. Botando a carroceria nela, nós voltamos, beleza? É isso aí, galera. Tá aí mais um episódiozinho aí. Quem gostar já sabe, deixa aquele like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho também pra estar recebendo notificação. Agradeço a todos que se inscreveram no meu canal e valeu, galera. Fui!